E aí galera, quem falará bem para GP3 e vem hoje aqui com mais um vídeo, né? O nosso quarto, não, o nosso quarto episódio aqui da nossa série aqui de Nicarágua nos dias modernos. E é isso, a gente tinha visto que a gente estava aqui em guerra com Cuba, não é? A gente não, os Estados Unidos estavam em guerra com Cuba e a gente estava fazendo agora reformas anticorrupção para poder, né, melhorar nossa economia e entrar em guerra aqui. Com a Jamaica, né? Porque se a gente tiver a Jamaica, a gente tem aí mais controle sobre o Caribe. E depois, né? Depois que a gente tiver aí alguns barcos. Falar nisso. Depois que a gente tiver alguns barcos, a gente consegue, né? Falar nisso, deixa eu ver. A Cuba tem um barco só. Só um barquinho. E eu vou focar em submarinos, pessoal. Sempre gosto de focar em submarinos. Deixa eu ver a Colômbia. A Colômbia tem 5 a 8, Venezuela 6 a 10, Equador 6 a 10. É, a gente vai ter que fazer uns barquinhos aí, pessoal, bem daorinhas. E, vamos aproveitar, vamos criar a nossa agência. A nossa agência de espionagem. Servicios Secretos de Central América. Ok. Qualquer coisa ali acerca da neutralidade da Suíça. Sistemas de armamentos da Segunda Guerra Mundial. Que da hora, pessoal. Ok. Vamos investir agora. A gente, ó, tudo investindo em naval agora. A gente tá investindo full em naval. Tudo, tudo, tudo em naval. Vou aumentar aqui os impostos. Opa, a Índia pegou dois estados. Paquistão foi feito fantoche. Paquistão foi feito fantoche. Dois fantoches do Paquistão, será? Deixa eu ver. Paquistão, fantoche. Ah, Paquistão, fantoche do Afeganistão. E o Paquistão, fantoche da Índia. Ok, então o conflito aqui entre a Índia e o Paquistão, que eu nem me lembrava dele, já acabou. O conflito aqui entre a Índia e o Paquistão. E Paquistão agora é um fantoche aí da Índia. Deixa eu ver já agora a Índia. A Índia é um major power, hein? O que que é isto? Ui. Vamos fazer esse aqui. A nossa economia acabou de descer, pessoal. 4,2 aí. E eles têm o Paquistão 0,0 aí, economia pior que a nossa. E o Afeganistão agora tem outro Paquistão. Ou seja, a Índia tá mais poderosa aí com o Paquistão aí. Com grande parte do Paquistão como seu fantoche. E o Afeganistão também acabou de ficar mais poderoso. Muita coisa pode acontecer disso aí, hein, pessoal? Muita coisa que pode acontecer disso. E a nossa economia agora é uma. Tá estagnada. O que não é bom aí, nossa senhora, que não é nada bom. Vou aumentar os impostos ainda mais, né, pessoal? A gente tem que tratar desse assunto aí. Daqui a pouco a gente vai descer a corrupção também, então vai ajudar pra caramba essa descida aí de corrupção, vai ajudar pra caramba a nossa nação, né? 300 de poder político, nossa. Vamos abrir isso aqui. Tem mais. Wagner. Ah, esse aqui é da Rússia, né? Isso aqui é. Não sei de quem que é. MD, não sei de quem que é. E Costeles, não sei de quem que é. Ok, a gente já tem a nossa agente de espionagem. Vamos trabalhar nela também. Técnicas de interrogação. Porque vai ter alguns países aí interessados no que a gente tá fazendo, né? Tendo em conta que a gente unificou a América Central inteira sobre uma nação só. E a nossa capital tá bem posicionada, hein? Pra falar a verdade, pessoal. Tá bem no meio aqui. E a gente tem grandes cidades aí, Guatemala City, São Salvador, Panama City, Tegucigalpa. Tegucigalpa. Nome da cidade, velho. Aumentar aqui os impostos para as pessoas. E as nossas medidas anticorrupção deram certo. O que mais que a gente pode fazer agora? Aqui, isso aqui para quando a gente for pesquisar os submarinos, a gente poder ir mais rápido, né, na pesquisa. Daqui a 50 dias. Ok. E o México, eles não estão brincando. Opa, a UNITA foi anexada. O conflito lá na Angola acabou.
Sim, senhora. Sim, senhora. E aqui na Europa, né? Na Europa tá tudo de boa por enquanto, né? Tudo de boazinha. Ok. Eu, se não me engano, esse mod tinha atualizado pras tretas da vida real da Ucrânia e da Rússia, mas acho que como o Putin já não tá mais aqui, né? Não vai dar. Ideologia liberal. Vamos ver, né? Vamos ver. Opa, a Ucrânia é um estado nuclear também. Tem muitos estados que ficaram aí nuclear. A República Checa também. A Hungria. A Romênia. Nossa senhora. Você tá doido. Bem, vamos ver aqui os nossos agentes. E aí, voltei aqui, pessoal. Só uma coisa aí, só um cortezinho rapidinho no vídeo. Bem. É, a gente tem que resolver esse problema aqui. Eu vou aumentando assim os dois pra ser mais ou menos equiparado, né? Pra gente resolver esse problema aí econômico que a gente tá tendo. Deixa eu ver aqui. 0,2 ainda. É, a guerra civil na Angola acabou. E aqui tá bem complicado aqui a guerra aqui dos Estados Unidos e a Cuba. Tá bem complicado aí esse conflito aí, hein? Nossa, e a Cuba tá focando tudo no seu exército para defender. É, isso é uma guerra de tempo, né, pessoal? E o tempo vai passar e os Estados Unidos vai ganhar. É isso que vai acontecer. É isso que vai acontecer. Vamos ver como é que tá a nossa pesquisa aqui. Ok, 12 dos dias, top. E vamos aqui mudar esse aqui. Tum. Sim, senhor. Ok, a gente já mudou a nossa nosso tipo de corrupção. Ajudou bastante, mas não ajudou tanto como pensava e queria que ajudasse. Mas melhor que nada. A gente pôs o nosso espião aí nos Estados Unidos, aqui em Washington, porque a gente vai estar conduzindo algumas operações lá, né? Ok. Vamos pôr aqui uma torre, né? Pra gente ver o que que tá acontecendo na Colômbia. E aqui, a gente já pode começar aqui. Nossa, 600 e tal no submarino. Você tá doido, velho. Vamos fazer um barquinho aqui humilde, né? Então, a gente vai ter que fazer um barquinho aqui humilde. Isso aqui. Começar a fazer barquinhos de 1965. Nossa senhora. É melhor que nada, né? E a gente atualmente tem nada, então assim que a gente acabar isso aqui dos submarinos também, a gente vai ter mais buffs aí pra poder pesquisar. E o que que tá acontecendo aqui com. O que que é isso? Ui. Vamos ver aqui um partido que seria da hora. House of Clarence. As monarquias são muito da hora que fossem armadas. Autocratas. Salafistas. Partido Liberal Independente. É, vamos liberalizar o mundo inteiro. Vamos ver o que dá. Bem, deixa eu ver aqui. É, a gente. E se o Arnoldo ele virar um ditador? Dá pra gente. É porque o Arnoldo é que fez isso tudo, né, pessoal? Ele não pode sair do governo. Onde é que tá? Ah, não dá pra. Nossa, não dá pra. Não dá, pessoal, pra cancelar as eleições.
É, o Arnoldo uma hora ou outra vai sair. Assim que ele sair, a gente começa a mudar então para outro governo que a gente. Ou então não, vamos deixar assim. Vamos deixar assim. A gente cria uma lorezinha da hora assim. Bem, o que mais? Opa, esse aqui em todos os navios assim da Surface. Vamos fazer esse aqui primeiro pra gente dar um buff aí de 3% de pesquisa, porque a gente agora tá com zero. Né? E a gente aumentar em mais 3% vai dar uma ajudinha aí bem top. Né? Tendo em conta que a gente vai demorar mais ou menos um ano aí para pesquisar o primeiro navio aí com armas da Guerra Fria aí. Complicado. E agora, né, o único que a gente podia invadir seria o México, que agora mesmo não é uma boa ideia. 30 a 82 divisões. Ou seja, isso dá um total de mais ou menos 55 a 114 mil homens no campo, enquanto que a gente tem 54. A gente tem homens pra gente pôr no campo se a gente quisesse, mas armas pra isso é que a gente não tem. Então fica no mínimo complicado, né, pessoal? Mas pouco a pouco a gente já vai aumentar a nossa indústria militar. Assim que a gente fizer isso aqui das escolas, a gente vai aumentar mais a nossa indústria militar para poder produzir mais equipamento, né? Porque se a gente fizer mais exército, a gente vai poder treinar mais homens. Opa, será que a gente faz isso na Colômbia? Vamos fazer isso para a gente aumentar a nossa influência na Colômbia 5.0 aí. Vamos perguntar se eles querem ajuda econômica. Querem 7.49, ok. Aqui, se a gente fizer isso aqui, ó, a gente vai gastar 50% e a gente vai aumentar pouco a nossa influência, porque eu pus pra aumentar pouco, porque isso aí é muito overpower, isso aqui da influência nesse mod. Então, eu pus pra aumentar pouco. Mas mesmo assim, aumenta muito. Mas se a gente fizer essas decisões, ajudar eles economicamente e militarmente, não sei o quê, a gente aumenta a nossa influência. Então, vamos fazer. Talvez a gente consiga fazer da Colômbia um fantoche nosso. O que seria bem daorinha, né? Pra falar bem a verdade. Vou aumentar mais os impostos aí. Pra gente ganhar mais um dinheirinho. Ou será que a gente junta agora pra acabar mais com a corrupção? Opa! A gente aumentou ali mais. Se a gente tivesse 50 aqui, já seria bom. Dá pra aumentar mais? 351. Mas vale a pena porque assim a gente vai poder. A gente vai poder fazer invasão naval com duas divisões, né? Em vez de só uma. E a gente tá construindo escolas primárias. Que da hora, né? Mas é, pessoal, nosso país aqui tá muito, muito top. Muito top, nossa senhora. E é isso, né? Esses episódios aqui, mais ou menos agora, então, até a gente construir uma força naval, vai ser mais ou menos episódio assim de building, construindo e não sei o quê, porque, né? É o que dá pra fazer por enquanto. É, a gente pôs aqui a nossa. Numa ilhazinha. A gente pôs numa ilhazinha, calhou logo numa ilhazinha. Nossa, que da hora, pessoal. Calhou logo numa ilhazinha o nosso. Estação de radar. Opa, a gente tem aqui esse aqui, que é da hora. Sim, senhor, sim, senhor. E a gente tem o controle do canal do Panamá aí, hein? Que é uma boa, é uma boa. Qualquer país que entrar em conflito com a gente não vai ter mais acesso desse canal aí, que é muito bom pra importação e exportação e passar seus barcos também, né? Aumentar aqui mais um pouco os impostos. A gente tá quase, mas quase entrando aí. Talvez eu podia baixar um pouco aqui os gastos militares, mas todo mundo sabe que eu não vou fazer isso. Ok, construir escolas primárias. Dá pra fazer mais ainda. Dá pra fazer mais ainda. O que que a gente pode fazer agora? Mais 5%, mais 15% de poder político, mais 5% de imposto. É isso que a gente quer fazer, né? Centralização.
E a nossa próxima eleição vai ser em 2006, né, pessoal? Então o Arnoldo ainda vai poder fazer mais conquistas aí para nossa grande nação. Barbados. Barbados é uma ilha aqui, né? Bélgica. Bélgica, opa, novo governo na Bélgica. Bélgica já é um pouco mais importante, já interessa um pouco mais, né? Calma aí, deixa eu só mudar aqui mais impostos. Ok. O que aconteceu ali na Bélgica? Vamos ver. Novo governo? Que tipo de governo é esse? Liberalismo. Oh, de boa, é só na NATO. 0,4. Ui. É, e os Estados Unidos está na NATO, mas a NATO só é quando é um. É defensivo, né? Em termos militares, é defensivo só. E a Cuba não tava na NATO. Complicado, Cuba. Deixa eu ver se a gente pode influenciar mais a Colômbia aqui. Vamos, vamos, vamos. Ih, eles aceitaram, sim, senhor. Aceitaram, ó. 9,53 já, pessoal. Já tem 9,53 de influência aí na Colômbia. Eles têm, a economia deles é ligeiramente melhor que a gente. O México aí formou um novo governo. Que governo é esse? Autocracia. Autocracia, estado nuclear, poder regional. Eles estão apoiando a Frente Popular do Marfim. Na Costa do Marfim, ali na guerra civil deles ali. Que tá numa guerra bastante estagnada, né? Qualquer tipo de ajuda é muito bom. É, a Angola tá ajudando as novas forças do Marfim, que são populistas de direita, enquanto que basicamente muita mais gente tá ajudando a popular ali. Você tem a França, tem o Iraque, tem Bangladesh, Hong Kong até, Malásia, Filipinas, México, Brasil, Angola, Algéria, Nigéria, África do Sul e Tanzânia. Calma, Angola tá ajudando os dois lados da guerra. Angola tá ajudando os dois lados da guerra. Assim, eles sempre ganham, né? Faz sentido. Vamos fazer o seguinte. Vamos juntar aqui pra gente poder descer mais, né, a corrupção. Porque tá bem complicado aí. Bem complicado mesmo. Ai, ai. Nossa senhora, essa guerra aqui nos Estados Unidos vai ser complicado, hein? Vai ser complicado. Mas é isso aí, pessoal. Esse episódio não foi muito grande. Esse episódio vai ficando por aqui. Vamos, né, aumentar mais aqui os impostos. E ó, a gente já conseguiu resolver a economia aí mais ou menos. Mas é isso aí. Esse episódio vai ficando por aqui, pessoal. Esse episódio foi um pouco mais curtinho. A gente já construiu aqui uma torre de radar bem forte, bem poderosa, bem da hora aqui. É, em fronteira ali com a Colômbia. A gente tá influenciando a Colômbia, ó. Mais um pouco, sim senhor. 11,53 de influência na Colômbia. A gente tá influenciando a Colômbia. A gente já conseguiu consertar mais ou menos, né? Um pouco mais a nossa economia. A gente centralizou, né? Aqui o nosso sistema. O que é bem da hora. Nossa, olha, assim, a nossa economia melhorou pra caramba. E a gente agora, eu acho que o próximo que eu vou fazer vai ser investir um pouco mais na educação. Mas é isso aí, pessoal. E aqui, né, como vocês sabem, eu vou ter que investir em submarinos. Vou investir em submarinos agora. Nossa, 400 dias. É, mas vai ter que ser. Mas é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado desse vídeo. Eu sei que é um pouquinho chato esse vídeo aqui. É build, né? Não teve assim tanta treta, mas é isso aí. A gente teve acompanhando mais de perto de novo aí a invasão dos Estados Unidos na Cuba, que tá bem estagnado, né? Bem. Eu pensava que os Estados Unidos ia atropelar eles rápido, mas pronto. A gente agora tá conseguindo aqui influenciar a Colômbia. E a gente viu várias mudanças de governo, nomeadamente aqui do México, que é bem preocupante aqui pra gente. Mas pronto, né? Qualquer problema que a gente teve até agora, qualquer problema que a gente conseguiu resolver. Acho, confio que os problemas futuros a gente vai conseguir resolver também. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Valeu, falou, fui!